Prontinho, estamos ao vivo. Pode começar. Boa tarde, né, a todos que estejam aqui conosco, é um prazer recebê-los. Eu e a professora Alicia Tsuco montamos um simpósio sobre temas fraturantes, né? Então, nessa tarde é sobre esse assunto que nós vamos falar, como isso se configura dentro da produção infantil e juvenil, temas sensíveis, né, e complexos, como é que os autores trabalham isso dentro das obras, de forma a simbolizar isso, a promover uma superação da dor, né, ou de forma a elaborar isso para que o próprio mentor se projete, né, nessas situações. Um pouco da fala hoje da palestra de abertura da manhã, né, Alice? Boa tarde a todas, sou a professora Alice, então, juntamente com a minha grande amiga Eliane, então nós vamos coordenar esses 3 dias, o simpósio, com o tema fraturante, e desejo a todas, então, um bom evento, e vamos dar início às nossas comunicações. Muito bem, obrigada, Alice. Nós começamos, então, a primeira apresentação de hoje é com a Stephanie. Seja muito bem-vinda, Stephanie. Fique à vontade, por favor. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Acho que agora eu já posso compartilhar, né? O meu trabalho. Só... Sim. Eu não sei se vocês conseguem ver. Eu sou a Stephanie. Opa, deixa eu voltar aqui. Não sei se vocês conseguem ver o meu trabalho. Eu sou a Stephanie Ingrid, eu curso especialização em literatura hispano-americana na UFRJ, aqui no Rio de Janeiro, e desenvolvi esse trabalho junto com o meu amigo Jorge Adran, que estuda lá na Universidade de Colômbia do Paraguai. E a gente pensou nesse trabalho quando eu li a primeira vez um livro chamado Para Educar Crianças Feministas. Chamou bastante atenção essa conversa entre duas adultas com a preocupação de educar crianças feministas dentro desse contexto contemporâneo que a gente vive, ainda extremamente tradicional, né, para não dizer machista, racista, entre outras muitas coisas. E esse livro é um manifesto que traz 15 sugestões de como educar essas crianças, né, dentro de um contexto feminista, dentro de uma realidade feministas, num plural, sempre lembrando, né? E dentro dessas 15 questões, são abordadas papéis de gênero, senso de identidade, sexualidade e a lidar com as diferenças. E é muito interessante ver os adultos se preocuparem com essa formação social de uma criança, de um jovem. E o mais interessante desse livro, desse manifesto, porque esse livro é uma carta de uma amiga para uma outra amiga, uma amiga que tem uma filha, né? E para uma outra amiga que acabou de ter uma criança. Então, ela pede um conselho, e esse conselho, né, que a autora traz, né, que a autora dá, a Chimamanda, é interessante porque não tem limitação de gênero. Então, não é para criar uma menina feminista, e sim para criar crianças, para educar crianças feministas. Então, pensando nisso, né, nesses 15 manifestos, claro, todos de muita importância, de muita valia, ali dentro desses ditos conselhos, se assim posso dizer, dois me trouxeram uma alegria, talvez por ser educadora, não sei, mas me trouxeram um fermentar diferente, que foi o 5 e o 6. O 5, que nesse manifesto ela aconselha, ensine a ler. E o 6º, que é ensine a questionar a linguagem. Então, isso é muito importante, né? E a gente vê, né, como a gente percebe essa importância, primeiro, né, como um adulto, eu não vou dizer pais, né, mas eu vou dizer um adulto responsável, seja ele dentro de casa ou dentro da escola, no contexto escolar, um professor, um educador, uma coordenação, enfim, o quanto o adulto ele é importante nessa mediação, dessa aquisição, desse letramento da criança, do jovem, e como a importância de ler, né, e de questionar a linguagem, ela traz essa independência,
e outras diversas competências, né, para o jovem leitor, para a criança leitora, né? A gente entende também que é primordial estimular a leitura, mas quando a gente estimula uma literatura infanto-juvenil que traz discernimento social, papéis de gênero, senso de identidade, sexualidade, a lidar com as diferenças, a entender os feminismos, né? Os múltiplos feminismos, a não se preocupar em agradar, que isso também é um fator muito importante, e a questionar o uso seletivo da biologia como uma razão para normas sociais, e entender, né, essas relações de oprimido e opressor, por que é de extrema importância? Porque a gente vai formando, né, uma geração, a gente vai formando também, né, que é uma literatura infanto-juvenil, mas também abrangente para os adultos, para os mais velhos, enfim. Mas, principalmente, a gente deve colocar em questão, botar na balança, essa formação de um indivíduo, né, em processo de crescimento dentro do mundo, né, essa formação de um indivíduo. Então, pensando nisso, claro que eu queria muito trazer 15 literaturas, assim como a Chimamanda traz 15 ali, conselhos para amiga, mas como o nosso tempo é curto, eu pensei em 4 literaturas diferentes, começando de propósito, né, propositalmente, com o mundo do Black Power de Tayo. Eu não sei se é Tayo ou Tayo a pronúncia. E por que eu trouxe esse? Porque é extremamente importante, quando a gente fala dessas representações dos feminismos, é importante a gente já colocar ali, dentro da literatura, na cabecinha da criança, do jovem, que não basta só falar de feminismos, a gente precisa percorrer todos os feminismos, e principalmente ali, né, dentro do nosso contexto brasileiro, do nosso contexto racial, do nosso contexto histórico, a base é o feminismo da mulher preta. Então, essa representação dessa menina, da Tayo, que é uma menina negra, que ela tem orgulho do cabelo crespo e do penteado dela, Black Power. E a autora, que é a Kilson, né, de Oliveira, e a Thaisa Borges, que traz essas ilustrações, é interessantíssimo, porque eu frisei aqui um diálogo, né, ali no texto, no livro, que a menina traz esse questionamento, porque ela sofre bullying dos colegas, né, pelo cabelo, pelo dito diferente, e ela fala assim, mas como pode ser ruim um cabelo fofo, lindo e cheiroso? Vocês estão com dor de cotovelo porque não podem carregar o mundo nos cabelos. Então, com essa fala dessa menina, de uma criança, ela traz, né, a autora traz para a narrativa uma metáfora para a riqueza cultural de um povo e para a riqueza da imaginação de uma menina sadia. A outra literatura que eu trago, essa acredito que seja um pouco mais conhecida, Malala, a menina que queria ir para a escola, de Adriana Carranca. E acredito que alguns já conheçam a história de Malala, mas para quem não conhece, a Malala foi uma menina, agora uma mulher, né, que quase perdeu a vida por querer ir à escola. É interessante que tanto esse livro como o outro, claro que são meninas, né, dentro de um protagonismo, mas dialoga bastante com o contexto de crianças, e também dá esse discernimento de um menino ou de um jovem garoto, entender a importância das divisões o quanto é maléfico essas subdivisões de gênero, essas divisões de gênero que a gente tem nesse contexto social, dentro do mundo. Aí a gente tem a história da Malala, que não é uma menina daqui do Brasil, do contexto brasileiro, mas a gente também pode trazer... Claro que a gente não vive uma guerra como Malala viveu no país dela, mas quantas crianças também são privadas do direito à educação? E trazendo essa menina como um protagonista dessa história, que não podia dançar, não podia ir à rua, né? Ir para a rua com os colegas,
e que cresceu na escola, dentro da escola do pai, sabendo da importância do que é a escola na formação, é extremamente importante e aflora de diversas formas um indivíduo, seja ele menino ou menina, garoto ou garota, enfim, dele se entender dentro de uma sociedade, de entender que não tem que ter essas divisões de gênero, e principalmente, aí acho que dentro dessa história de Malala, a importância da educação. Tá? O outro, eu acho que esse é um que eu tenho um carinho especial, é Histórias de Ninar para Garotas Rebeldes. Lembro que o primeiro contato que eu tive com esse livro, eu gostei bastante desse título, Garotas Rebeldes, e eu fiquei me questionando o que era ser uma garota rebelde. E é legal, porque numa das críticas que esse livro recebeu, fala que essas histórias de Ninar transformarão princesas em mulheres que mudarão o mundo. Então, é interessante, porque eu vejo esse livro como um livro que... E ele é muito bonito, porque ele remete àqueles uns livros de contos e clássicos que eu lia quando era pequena, que tinha as princesas sendo salvas por um herói, né, por um príncipe. Ele traz muito o físico desses livros que eu lia quando eu era mais nova. Mas são histórias de meninas ditas rebeldes, que não são rebeldes de fato, mas são meninas que fogem desse estigma que colocam para elas. E acho interessante, eu quando eu vi esse livro a primeira vez, eu imaginei uma menina antes de dormir, lendo esse livro, fechando o livro, colocando ali na cabeceira e sonhando com a possibilidade de mudar e transformar a história dela, a trajetória dela, de uma maneira muito rica, né? Que são histórias, são contos, né? São fábulas, na verdade, contos não são fábulas. É interessante trazer as meninas para dentro desse contexto de imaginação, né? Que são as fábulas, mas de uma forma bem ponderada. Então, acho bem interessante e acho que a Helena Faville traz isso de uma forma genial. E, por último, A Menina que Virou Lua. Ele não fala diretamente de sexualidade, mas é um livro da Morena Cardoso que fala sobre a primeira menstruação. E esse livro me trouxe bastante, assim, bastante surpresa, porque a gente não vê esse tema sendo discutido, a gente não vê essa temática sendo trabalhada. Hoje em dia até tem alguns pais que conversam um pouco melhor, até com a ajuda da própria literatura, conversam um pouco melhor, não tem tantos tabus, tantos estigmas para falar sobre o assunto. As escolas também, hoje em dia, claro que com muita... Ainda tem muito rechaço por parte da sociedade, no modo geral, de algumas famílias, mas a gente vê a escola aí trabalhando já essas temáticas. E esse livro extremamente interessante, porque ele na sinopse dele traz uma pergunta que é bastante interessante, que é: o que você diria à sua menina quando ela recebeu a primeira menstruação? E eu fiquei me perguntando, eu me coloquei no lugar, né? Como menina, né? Eu me coloquei no lugar, mas eu também me coloquei no lugar de um menino que não entende o que é uma menstruação. Eu mesma já ouvi os meus alunos falando que menstruação é sangue estragado, enfim. E acho interessante a gente já trazer esse contexto para as crianças, essa discussão. E a Morena Cardoso com essas belíssimas, é porque eu não consegui trazer aqui, mas são belíssimas ilustrações da Júlia Vargas, a gente consegue trazer para uma criança ou para um jovem, né? Porque ainda tem jovens que não entendem o que é isso, a menstruação, os ciclos de uma mulher, enfim, de uma garota, no caso aí, né? E acho bastante interessante essas literaturas que abordam essas temáticas. Como eu disse, eu queria ter trazido mais, mas a gente sabe que a gente tem um tema aí um tanto reduzido. Mas hoje, dentro desse contexto contemporâneo que a gente vive, essas discussões, esses debates saudáveis que realmente devem ser feitos, que devem ser dialogados, devem ser trazidos, e pensar na importância da literatura infanto-juvenil para já trazer essa contextualização, essa informação, essa discussão
para as crianças, para os jovens, é de extrema importância. Porque não quero ser clichê quando a gente diz que as crianças vão transformar o mundo, vão transformar a sociedade, mas é de fato uma verdade isso. E trazer essa contextualização dentro de um letramento a partir dos livros infantos juvenis é de extrema importância para o hoje, mas principalmente para o amanhã. Eu agradeço. Não sei se me estendi aí muito com o meu trabalho, mas eu agradeço a oportunidade. E eu espero que, não só como nós como educadores aqui, que eu acredito que nós sejamos a maioria, mas também que a gente consiga despertar esse hábito leitor desse tipo de literatura dentro de casa, né? Ou na roda de amigos, enfim, num grupo de leitura para esses jovens e para essas crianças. Muito obrigada, gente. Bom, Stephanie, parabéns. Obrigada, muito obrigada. Eu não sei se eu já interrompi, mas muito obrigada. Agora, então, é a fala da Tamires. Seja muito bem-vinda, Tamires. Por obrigada. Favor, boa tarde a todos. Vou agora compartilhar minha tela. Vamos ver se vai, né? Vocês conseguem ver minha tela? Sim, Tamires, sim. Ok. Então, boa tarde a todos. Meu nome é Tamires. Eu sou graduada pela UEMP, campus de Jacarezinho. E hoje minha fala será sobre as reflexões sobre as potencialidades da obra Sapato Salto, de Lígia Bojunga Nunes. É esse livro aqui. Pela análise literária, pretende-se refletir, então, sobre as potencialidades da obra... Pensa um pouquinho. Refletir sobre as potencialidades da obra por meio da arte da recepção e efeito de Yaus e Iser. É que minha gata passou aqui e sumiu a tela aqui para mim. Então, para a formação do leitor estético. Então, para tanto, pretende-se observar se a obra estabelece a comunicabilidade com seu leitor implícito, possui temática atraente para o leitor, para o jovem leitor, e discurso emancipatório, o qual pode romper com seus conceitos prévios e, por isso, ampliar seus horizontes de expectativa. Então, a obra foi escolhida justamente por pertencer ao acervo do PNLD Literário do ano 2018, estando disponível, então, em todas as escolas da rede pública do país, pelo seu valor estético e por ser de autoria feminina. Então, vou falar um pouquinho sobre a escritora. A Lígia Bojunga nasceu em Pelotas, no Rio Grande do Sul, no ano de 1932, mas ela se mudou aos 8 anos para o Rio de Janeiro. Então, a gente percebe em vários livros dela esse espaço, né, que ela influenciou muito alguns livros que ela escreveu. Então, antes de ela se tornar escritora, ela trabalhou como atriz, escreveu roteiros, adaptou e traduziu peças teatrais. Então, o primeiro livro dela foi intitulado Os Colegas, que foi publicado em 1972, e ganhou 3 prêmios, só esse livro. Então, ela é uma escritora muito premiada. Ela recebeu diversos prêmios nacionais e internacionais, como Prêmio Jabuti, como Prêmio INL, Lista de Honra, Prêmio Hans Christian Andersen, entre outros. E as histórias da Lígia Bojunga, elas partem do ponto de vista da criança, tendo a sua perspectiva como foco narrativo, o que é muito interessante, assim, para se trabalhar em sala de aula. Então, vou falar um pouquinho sobre a obra. A história conta a vida da Sabrina, uma menina de 11 anos, aproximadamente 11 anos, que vive num orfanato. Aí uma família
pega ela para trabalhar na casa deles como babá. E o pai, né, da criança que ela cuida, o seu Gonçalves, ele leva alguns presentes, alguns mimos durante a noite para essa menina, para a Sabrina. E durante uma noite ele acaba abusando da menina. Então, a partir daí, ele começa a abusar da menina várias noites, até que um dia a tia da Sabrina, a Inês, ela chega em casa, na casa que a Sabrina trabalha, e pedindo a guarda da menina. Só que essa tia, assim, ela dá aula de danças e ela também se prostitui para ganhar um dinheirinho a mais, né, para se sustentar. Aí ela tem um namorado, ela arruma um namorado, essa tia dela, e uma discussão, ele acaba assassinando essa tia na frente da Sabrina. Então, depois que a tia falece, a Sabrina acaba se prostituindo também para sustentar tanto ela, tanto a Sabrina, quanto a avó dela, que ela vive com a avó, que ela ficou, que ela está doente, né? Ela tem vários problemas psicológicos, então ela acaba se prostituindo. Então, a obra, em 2007, ela recebeu o prêmio altamente recomendado para o jovem, concedido pela Fundação Nacional do Livro Infantil e Juvenil. Como eu disse, ele pertence ao acervo do PNLD Literário 2018, possui, né, temas delicados e fraturantes, então a gente percebe que muitos temas trabalhados aqui nesse livro são muito... assim, dolorosos, né, para se trabalhar na sala de aula, mas, assim, essa obra deve ser trabalhada no ensino médio, né, justamente por esses temas, como estupro, a prostituição e suicídio. E a narrativa da Bojunga, ela é muito, assim, simples, ela usa uma linguagem muito coloquial, sem adjetivos, então ela é bem direta, então é muito fácil de entender. Todas as mulheres sofrem de alguma forma, tanto fisicamente como psicologicamente, e a obra segue o padrão de narrativa linear, mas contém algumas analepses, principalmente quando as personagens avaliam suas atitudes adotadas na juventude. Então a obra propõe reflexão crítica, rompe com os horizontes e expectativas do leitor sobre relações de poder na sociedade. Ela ainda reconhece uma comunicabilidade na estrutura de apelo da obra, a qual, pela presença de vazios, promove interação e projeta um leitor implícito inteligente. Então, aqui eu trouxe um exemplo, entre um trecho entre a personagem Andrea Doria e o pai dele. O Andrea gosta muito de dançar e o pai não aceita essa questão do André Doria. Então, aqui, na página 60 e 61, ele fala o seguinte: pai, é o seguinte, você vai ter que aceitar, essa minha coisa é muito forte. Eu tenho que dançar, eu quero dançar. Peraí, pai, peraí, deixa eu acabar de falar. Não começa já a ficar nervoso, eu só tô tentando explicar que eu não posso mudar, cada um é o que é. Mal começa a contar um troço e você já vem com esse negócio de que eu tenho mais do que jogar futebol. Quantas vezes eu preciso te dizer que eu não gosto de me enfalfar atrás de uma bola? Eu gosto de dançar. Então, aqui a gente vê essa questão de valor de gênero, né? Que o pai, ele acha que dançar é uma coisa de menina e ele quer muito que o filho jogue futebol, né? Mas o menino não gosta. A gente também consegue perceber nesse livro várias formas de opressão também, preconceitos, como abandono, exploração sexual, sedução, aliciamento, estupro, entre outros. Por exemplo, quando a primeira vez que o seu Gonçalves vai no quarto da menina e tenta abusar dela, a frase é a seguinte: não faz isso, por favor, não faz isso. Tremia, suava. Não faz isso. Fez. Então, aqui a gente já entende, né, pelo contexto aqui, que ele acabou abusando da Sabrina. E aqui embaixo eu trouxe outro trecho, que é quando a Sabrina já está
se prostituindo, e ela combina um dinheiro com o açougueiro, e ele não quer pagar o dinheiro combinado, né, o preço combinado. Ele fala assim, ei, peraí, quase não salta, Sabrina se pôs na frente dele. E o dinheiro? O açougueiro procurou no bolso, estendeu uma nota para Sabrina. Não foi isso que a gente combinou, ela falou com firmeza. O açougueiro teve uma ligeira hesitação, tirou do bolso outra nota e deu para ela. Nem isso, ela disse, enfiando dentro da bolsa as duas notas. A gente combinou que era 30, falta mais 10. Você não é nenhum Inês, está começando agora. A gente está muito bem pago. Afastou a Sabrina com o braço, do mesmo jeito que afasta o mato, e seguiu em frente. Dá um tempo para voltar, recomendou outra vez. Ela ficou um tempo parada, depois se virou para o rio. Então, pela análise, assim, a gente consegue ver a importância, né, da construção de identidades e representação da voz feminina, que é muitas vezes silenciada. Essa obra aqui a gente pode levar para a sala de aula, justamente agora que teve, né, o caso da menina que foi estuprada e engravidou, e toda essa questão de abuso, né? Seria muito importante a gente levar essa obra, Sapato de Salto. E a obra possui também um discurso emancipatório, pois leva o leitor a refletir sobre o meio, a sociedade em que vive. Assegura-se também a importância da obra para a constituição da memória, aquisição da cultura, exposição da violência infantil e questões relacionadas à mulher. Então, acho que é isso. As referências. Parabéns, Tamires, está me ouvindo? Sim. Fez uma boa apresentação. Eu e a Alice agradecemos a leitura do nosso texto, né, Alice, citado ali na bibliografia. Verdade. Com essa minha grande amiga, minha grande parceira, há muitos anos escrevemos juntas. Então, agora, Alice, é você que vai fazer a comunicação da obra O Abraço. Vamos lá. Então, boa tarde a todos e a todas. Eu não vou compartilhar nada, até devido ao tempo, resolvi apenas fazer uma apresentação rápida, em que eu vou comentar sobre o livro O Abraço, da Lígia Bojunga. Então, o título, né, até da minha comunicação é O Abraço, um tema difícil de se tratar. Isso porque essa obra foi publicada em 96 e vai relatar a história da Cristina, que foi estuprada aos 8 anos, e vai refletir depois na Cristina mulher de 19 anos. A escritora Lígia Bojunga, ela, de certa forma, vai penetrar no íntimo da sua personagem, dando voz ao seu medo, à sua angústia, revelando as contradições que ela vivencia por amar e odiar o seu agressor. Então, aí a gente já percebe que, além de tratar desse tema difícil, que é a questão do estupro, ela também vai tratar de outro tema complexo, que é o síndrome de Estocolmo, né? Quando a pessoa que é abusada, no caso, né, aqui no caso do estupro, ela ainda vai nutrir um sentimento de amor, né? Então, amor e ódio ao mesmo tempo. Então, é um livro emocionante, intrigante, não só pelo tema, mas também pela sua construção literária. Porque a Lígia Bojunga, né, ao tratar de temas fraturantes como essa e como, né, a que foi apresentada anteriormente na obra O Sapato de Salto, que também traz a questão, né, do abuso sexual, né, do trabalho do menor, da prostituição, da questão do homossexualismo. Então, a questão do machismo, né, como o Sapato de Salto. Nesse O Abraço também, né, ela vai trazer essa questão. E também o tema da morte, que é outro tema também, que é muito complexo, muito polêmico na literatura infanto-juvenil. Então, aqui, né,
eu vejo que esses temas, infelizmente, como estupro, é um dos crimes mais hediondos, que continua ainda perpetuando na nossa sociedade. É, faz pouco tempo que a gente vivenciou isso, no caso real, de uma menina que foi estuprada aos 10 anos e estava grávida e criou toda aquela polêmica em relação à questão do aborto. E, por isso, é um tema que ela tem que ser trabalhada, ela tem que ser discutida, ela tem que ser levada até em sala de aula, refletida, para que a literatura cumpra também essa função de humanizar o homem que está tão desumano. Então, o objetivo dessa comunicação é trazer à tona essa análise da obra O Abraço, observando principalmente como que a autora Lígia Bojunga organizou o texto, quais foram os recursos literários que ela empregou e a produção de sentido que isso vai gerar. Então, o título, O Abraço, um tema difícil de se tratar, está, então, relacionado a esses temas que eu comentei, que é a questão do estupro e a questão da síndrome do Estocolmo. E por ser temas fraturantes, algo muito difícil de ser tratado, e dentro dessas questões que hoje está muito em voga do politicamente correto, é algo assim que emperra qualquer discussão. Então, eu diria, por exemplo, que levar a obra, O Abraço, para a sala de aula, traz todo, emperra qualquer discussão. Muitas vezes, o professor, ao levar essa obra em sala de aula, ele vai sofrer várias restrições, até talvez pela própria escola, a administração da escola, mas também pela comunidade escolar, pelos pais, etc. Mas como o Ilan e o Luiz Felipe Pondé traz nesse livro, Quem Tem Medo do Lobo Mau, o impacto do politicamente correto na formação das crianças, eles vão dizer que nunca a sociedade foi tão hipócrita, que ela age de uma forma, mas fala uma coisa, mas age de outra, Então, e que ela está demonstrando que não está sabendo lidar com a educação, com a formação das crianças e dos jovens. E, até na questão da superproteção em relação aos seus filhos e não trazendo para a discussão esses temas tabus. E por ficar como temas tabus, não são discutidos, não são dialogados, e cria, então, todo esse celeuma. Tá? Por isso, eu vejo que na obra O Abraço, a Lígia Bojunga, e não só nesse livro, mas em outros, que ela traz, praticamente todas as obras da Lígia Bojunga são temas, ela traz temas polêmicos para serem discutidos, para que o leitor reflita, mas o grande diferencial é como que ela faz isso, o modo de enunciar. Essa que é a grande questão, porque a Lígia ela tem uma capacidade de trazer esses temas fraturantes, polêmicos, difíceis de serem dialogados de uma maneira muito sensível. Então, por exemplo, nesse livro, O Abraço, que traz do tema estupro, em nenhuma vez aparece a palavra estupro grafada inteira. Eu acho que só uma ou duas vezes ela aparece pela metade, Estupro e termina, continua com as reticências. Então, por exemplo, logo na primeira página, ela inicia aqui, eu preciso te contar, não dá mais para ficar trancando essa coisa toda dentro de mim. Por mais que eu tenha resolvido não falar disso com ninguém, não dá mais para ficar quieta depois do que aconteceu ontem à noite. Deixa eu ver por onde eu começo. Bom, acho melhor te contar de uma vez
que quando eu tinha 8 anos, eu fui estúpido e reticente. Não, peraí, não, vamos deixar isso para depois. E daí acho que acontece uma outra vez quando ela tem, né, uma conversa com a sua amiga, que também foi estuprada, quando ela tinha 7 anos, né, que é a Clarice. Então, a história, ela vai começar, né, de uma forma bem, em uma narrativa, né, que ela mistura o real e o imaginário de uma forma bem fragmentada, num vai e vem de tempo presente e passado. A história, então, como eu falei, inicia em média res, né, conforme eu li, né, já inicia assim, pelo meio da história em que o leitor ainda não está contextualizado do que se trata, como é, né, não sabe ainda o que é, então já ali percebe que parece que o tema vai ser sobre o estupro, mas não tem nada claro. Então, ela começa em media res, vai sendo narrada, contada pela Cristina, que é a protagonista, né, da história. Ela tem todo um tom confessional de mistério que vai sendo revelado aos poucos, e isso é escondido por Cristina desde os seus 8 anos, e agora, então, aos 19 anos, ela precisa contar. E isso ela conta, né, porque ela está completando 19 anos, e um fato em uma festa que ela vai junto com os amigos faz com que ela relembre essa história. Porque depois que ocorreu esse fato, ela parece que apaga isso da memória, né? Ela esquece de tudo. Né? O trauma é tão grande, então, que ela apaga da memória. Então, e você percebe que na narrativa ela solicita um narratário, quer dizer, alguém, né? Ela conta essa história a alguém, como se estivesse contando um fato a alguém. E, ao mesmo tempo, parece que ela está contando, né, ao autor, um escritor, que é do conto O Abraço. Então, isso também é uma característica da Lígia Bojunga. Então, a autora, a escritora Lígia Bojunga também se mistura ali na narrativa junto com as personagens. E o tempo, né, diegético mais distante da história começa quando a Cristina tinha 7 anos, e uma menina chamada Clarice, que é a sua grande amiga, né, tem a mesma idade, vai morar no mesmo prédio que ela. E junto, né, justo no mesmo andar. E ela se torna, então, grandes amigas. No entanto, um dia ela vai passar as férias em São Pedro da Aldeia, né, com a família, e aí ela desaparece. Outro detalhe também, que São Pedro da Aldeia também é um local, um espaço em que a Lígia Bojunga tem uma casa, inclusive atualmente ela está morando aqui, nesse espaço, né, São Pedro da Aldeia. Cristina fica impressionada, a lembrança da amiga faz com que ela acorde chorando durante a noite, e no ano seguinte, no seu aniversário de 8 anos, a Cristina vai passar uns dias com seus pais em uma fazenda de um amigo em Minas. E passeando sozinho pela fazenda, então perto do rio, aparece de repente um homem, que ela denomina de homem da água, porque essa é a imagem que fica, né, para ela, um homem saindo das águas, e leva a força para o meio da mata em uma casa abandonada e a acaba estuprando. E a Cristina, então, vai apagar da memória esse acontecimento, logo que volta da fazenda, porém vai sonhando com esse episódio, né, tendo seus pesadelos em relação a isso. Até que, no fim, ela se esquece, né? Sonha com a Clarice, até que ela vai ficar moça, e a Clarice, então, entrega um abraço para que ela nunca esqueça, né, desse abraço, né? Quer dizer, nunca perdoar o que aconteceu naquele rio. E, com o tempo, ela vai esquecendo de tudo que houve com o homem da água. E é nesse momento, aos 19 anos, que ela vai relembrar disso, que é o início, né, da narrativa ali, que inicia a história em média res. E aí, então, um dia também a Cristina vai
a essa festa com os amigos, e aparece, e nessa festa eles precisam dramatizar, encenar um conto, e eles vão dramatizar o conto O Abraço, né? E essa pessoa, né, faz com que ela lembre da Clarice, sua amiga, e é onde, né, tudo volta novamente. E um outro dia ela vai a um circo com os amigos, e nesse circo ela, né, conhece, vê o palhaço e acha que o palhaço é o Homem das Águas. E ela fica fascinada com ele. Então, além dessa questão do estupro que vem à tona, vem também, né, embora ela identifique ele como o Homem das Águas, ela começa a sentir uma fascinação, uma obsessão, um amor, uma paixão, né, um sentimento todo misturado por ele. Tá? Então, ela vai trazer também à tona essa questão do, né, do síndrome de Estocolmo. Então, a Lígia, ela tem essa grande capacidade de trazer essas questões, e toda vez que vai falar do estupro, ela vai trazer não a palavra estupro, mas a palavra abraço. Né? E pelo fato também da Lígia Bojunga ter sido, né, artista de teatro, ter escrito roteiros para televisão, na sua linguagem, na estrutura do seu texto, a gente vê, né, essa característica, né, da escrita teatralizada em seu texto. Então, isso também é muito interessante, né, como que ela vai trabalhar no seu texto esse diálogo direto. Né? Então, são diálogos diretos que ocorrem e como se fosse fala de uma peça de teatro. Ela, né, e para finalizar, né, eu vou trazer aqui um trecho do Antônio Cândido, da obra, né, do texto dele, O Direito à Literatura, que ele diz que um texto impressiona pelo seu arranjo produzido pelo escritor e pela forma como ele transmite esse conhecimento ao mundo. Porque, afinal, né, em geral, pensamos que a literatura atua sobre nós porque transmite uma espécie de conhecimento que resulta em aprendizado, como se ela fosse um tipo de construção. E através da literatura é que nós temos acesso a outra versão da história, uma versão que nos aprende, nos faz viver, porque pelo fato de dar forma aos sentimentos e à visão do mundo, ela nos organiza, nos liberta dos caos e, portanto, nos humaniza. E é isso, né? Né? Essa questão que o Antônio Cândido traz, pode perceber muito no texto da Lígia Bojunga. Então, a questão da humanização. Uma das questões também que ela coloca, porque esse livro, O Abraço, depois, quando foi para casa, né, para a editora da Lígia Bojunga, editora Casa Lígia Bojunga, ela escreveu, né, um capítulo para você que me lê, que é aquele capítulo que acho que no primeiro livro que ela trouxe esse capítulo para você que me lê, que é um momento assim de conversa, né? como se a Lígia estivesse tomando um chá, um café com a gente, sabe? E falando sobre o seu livro, sobre a produção do seu livro. Ela fala, né, que uma das questões, uma das perguntas que muitas pessoas fazem é por que ela trata do tema da morte, de temas assim tão complexos, tão pesados, tão difíceis de serem falados. Ela falou assim, daí, nesse Para Você Que Me Lê, que ela trouxe nesse livro, né, depois que foi para a casa Lígia Bojunga, ela diz que é porque a morte sempre fez parte da vida dela. Então, desde criança, desde a sua infância, ela brincava com as suas bonecas, com seus brinquedos, que
né, a boneca morreu, daí ela enterra, daí tem a cerimônia, né, do defunto ali, da morte, e ela enterra. E havia, assim, bonecas que ela desenterrava, porque ela gostava, mas de brinquedos e bonecas que ela não gostava, ela deixava enterrado para si. E, né, brincava com isso de forma bem natural. E eu acho que é isso que falta também, né? A gente tratar dessas questões, desses temas, também com as crianças e também com os jovens, de forma mais naturalizada, porque são questões, né, humanas que fazem parte da nossa vida. Então, é isso. Muito obrigada. Parabéns, Alice. Fez uma ótima apresentação. Obrigada. Agora nós temos a apresentação da Cecília. Estou aqui. Deixa eu só administrar aqui, que é muita coisa. Tá bem. Vocês conseguem ver? Sim. Sim, filha, sim. Legal. É que eu não consigo administrar como monitora e ver o que está acontecendo, mas vamos lá. Meu nome é Cecília, eu sou... Ai, só um minutinho, deixa eu cronometrar o meu tempo. Bom, meu nome é Cecília, eu sou aluna da Unesp de Assis, estou no programa do mestrado. E a minha dissertação, ela estuda a autora Nilma Lacerda. Eu sou orientada da professora Eliane Galvão e eu estudo Nilma Lacerda, mais especificamente as personagens femininas. E como essa construção dessas personagens, elas vão refletir no leitor em formação, tá? Então, um dos objetos de análise da minha dissertação é Pena de Ganso, da Nilma Lacerda. Então, eu trouxe para vocês hoje A Crise Identitária em Pena de Ganso, de Nilma Lacerda. Bom, quem é Nilma Lacerda? Nilma Lacerda é uma professora do Rio de Janeiro, da Faculdade de Educação da Universidade Federal Fluminense. Ela é bastante acadêmica, mas também é uma autora de ficção bastante conceituada. Já recebeu vários prêmios, inclusive um deles foi o Jabuti. E inclusive, seus livros já fizeram parte do Programa Nacional Biblioteca na Escola, né, extinto, mas já fizeram parte, ou seja, seus livros estão disponíveis nas escolas públicas do Brasil, né? E, assim, como funciona professora acadêmica e professora e autora de livros, né, infanto-juvenis? Funciona bem, pelos livros que... Não li todos, mas pelo que eu pude observar, algumas obras que deixam transparecer um pouco a professora Nilma Lacerda, né? A gente consegue identificar alguns textos literários ali dentro, algumas referências, assim, mas funciona muito bem. E aí eu trouxe para vocês, então, o Pena de Ganso. Do que se trata a história? Pena de Ganso conta a história... Ele é dividido em duas partes, tá? Posso ver e posso escrever. Nessa primeira parte, a gente tem a história da Aurora, uma menina que sonha absurdamente a ler e escrever. Só que o que acontece? A Aurora, ela é filha, menina, de um pai extremamente rígido, de uma mãe bastante inserida num sistema patriarcal. E por ser menina, ela não pode ir à escola, ela só deve ajudar nos afazeres domésticos. A sua função é essa, dentro da família, ajudar a sua mãe e ajudar o pai e o irmão no que precisar, tá? A Aurora tem dois irmãos. Esses dois irmãos, eles podem ir para a escola e eles podem fazer várias coisas que a Aurora não pode fazer. Só que a Aurora é tão interessante que Nilma Lacerda faz com a personagem, porque a Aurora tem tão pouca voz que, inclusive, não é ela que diz o que sente. Quem diz é o narrador. Então, é uma criança, né,
por si só já é silenciada, mas também uma menina, uma mulher, bastante silenciada, assim como sua mãe. Sua mãe veio de Portugal e é bastante interessante também como a Nima Lacerda, ela desenvolve essa narrativa, porque por mais que seja uma linguagem bem tranquila, a obra toda, você sente o sotaque da portuguesa quando você está lendo. E apesar disso, ela abandona tudo, ela abandona a família, ela abandona amigos para viver ao lado desse marido, né? Ela é bastante submissa e vive tudo em função dele. A Aurora faz de tudo que pode, pega tinta, ela meio que rouba a tinta do irmão dela para tentar ter o contato com esse tipo de material, mas ela não tem ninguém que possa ensinar ela a aprender a ler e a escrever. Ela tenta, diversas pessoas tentam ajudar ela direta e indiretamente, mas sempre a sociedade acaba julgando, porque lugar de menina é dentro de casa e que ela não pode ler e aprender. O lugar dela é aprender a bordar e aprender a fazer comida e ajudar a sua mãe dentro de casa. Ela é muito frustrada, inclusive ela tenta entrar em aulas de bordado, porque as bordadeiras, elas bordam letras. Então, inicialmente, ela entende que se eu bordo letras, eu consigo ler e escrever. Mas ao notar que essas bordadeiras só reproduzem um símbolo, mas não o compreendem, ela fica muito frustrada. E aí, uma professora se dispõe a ajudar ela nessa formação, só que o pai descobre e a pune severamente. Inclusive, a professora é julgada pela sociedade que ali, né, habita no bairro, por ter ajudado, porque ela não tem que se meter nesses aspectos. E a história acaba. Por mais incrível que pareça, a Nima Lacerda faz isso com a gente. E aí, em seguida, abre a segunda parte do livro, que é o Posso Escrever, que é a própria Nima Lacerda, que entra como personagem principal. E ela conta a história da sua tia-avó, que era muito frustrada, que era muito angustiada, que tinha uma aparência muito triste, unhas compridas. Ela descreve essa pessoa bastante triste, né? E conta que ela nunca aprendeu a ler e escrever. Aí a gente começa a fazer, né, essa comparação de que a tia da Nima Lacerda seria, então, a Aurora. Né? A Nima Lacerda se insere para mostrar, assim, veja bem, né, como as questões de gênero, elas interferem diretamente no reconhecimento da própria identidade. Nima Lacerda, a sua vida é escrever. Então, ela não consegue se imaginar privada desse direito, que é o que fizeram com a Aurora, por exemplo. Né? Então, ela diz, olha só como é a vida, né? Antes era uma coisa absurda, mas hoje é muito natural que eu trabalhe com isso. Além de ter o direito de trabalhar, eu tenho o direito de trabalhar com a escrita, né? Como é diferente. Mas, ao mesmo tempo, ela demonstra que agora, na contemporaneidade, a gente tem preconceitos, a gente tem questões de gênero. Elas continuam, né? Esse sistema patriarcal, ele trouxe um pacote, assim, de que há resquícios dele ainda na sociedade, só que ele vai se transformando, né? E todas as mulheres tentam, de alguma forma, formar sua identidade a partir disso e tentar lutar para conseguir seu espaço. Basicamente é isso. E aí, o que é bastante interessante, além desse tema, dessa temática toda, né, de construção de se eu não sei ler e escrever, por exemplo, para Aurora, se eu não sei ler e escrever, eu não sei quem eu sou. Então, enquanto eu não sei, enquanto eu não consigo me identificar na escrita, eu não sei quem eu sou no meu mundo, né? Então, toda essa crise identitária, esse problema de gênero vai acarretar em mulheres que não se reconhecem, né? E aí, o texto visual, né, as ilustrações feitas pelo Rui de Oliveira, eles, assim, impactam demais a leitura, porque o texto da Nima Lacerda é bastante, assim, tranquilo, tá? Não tem nada, assim, que vá te destruir. São os fatos que te destroem, né? Porque, na verdade, é a realidade. E a criança e o jovem, quando vai ler, ele não tá, principalmente aqueles em fase de formação, né? Eles querem os finais felizes. E aqui não é um final triste, fictício, não, é o que de fato acontecia, né? É a realidade, é o drama da realidade, é o horror da realidade. Então, esse tema
tão pesado é a nossa realidade, é o que muitas mulheres viveram no passado e traz luz aos problemas atuais. E o Rui de Oliveira, ele traz mostrando esse sentimento. O que, que ele faz? Ele traz os personagens, como vocês podem ver no slide, a Aurora, a Stefania Henriqueta e a própria Nilma Lacerda, com olhares muito cabisbaixos, muito tristes, né? Aqui, por exemplo, vocês veem aqui, é a Aurora, tá? Ela chateada na sua cama porque ela não pode estudar, ela não pode ter acesso a nada. Ela, inclusive, ela não pode ter uma pena ou ter um tinteiro. Ela tem que servir o pai e os irmãos, que os irmãos, por sua vez, fazem pouco caso da escola onde ela gostaria de estar, mas ela não tem o direito de estar, né? Sempre muito cabisbaixa e sem voz. Vejam as ilustrações como são impactantes, né? Quando essa ilustração ela vai ao encontro, né, do texto da Nilma Lacerda, é muito mais impactante, né? E aí, quem são essas mulheres? Temos a Stefânia, que é a mãe da Aurora. Ela é analfabeta, mas lutou para que seus filhos homens pudessem frequentar a escola. Porque ela tinha consciência, apesar de analfabeta, ela tinha consciência da importância disso. Mas quando ela teve uma menina, o marido dela, o Osvaldo, ele não parecia desapontado. Devia também achar que mal não havia em ter uma menina. Depois de dois varões, já tinham nascido. Então, assim, depois de ter dois homens, não fazia mal ter uma menina. Afinal, a mãe precisava de alguém para ajudar na casa. Então, vejam mais ou menos como é que funcionava, né, essa sociedade nessa época. Que a menina estava ali mesmo, que era para ajudar a mãe. E as expressões muito fortes, né? E ali tem alguns trechos, né, que chamam bastante a atenção da narrativa, né? Ela sempre fala em ter que recusar o direito de aprender a ler e escrever. E aí, implicitamente, a gente está, né, vendo o que a gente conseguiu de direito hoje, como era antes, quais são as evoluções. Leva o jovem a refletir sobre esse aspecto, né? Porque até então, hoje é tão natural que as mulheres possam frequentar a escola que muitas vezes as crianças e os jovens não refletem sobre isso, né? Mas tá ali, são duas gerações passadas, tá muito próximo da gente ainda, né? Gostaria de ter momentos de descanso, gostaria, mas não se atreve. Então, essas limitações, né? Essa censura insistente. Veja só como as ilustrações, elas dão bastante, e não tem cenas da Aurora feliz, tá? É bem assim mesmo. E aí a família como é retratada, né? Os meninos são retratados sempre bastante rabugentos, como se fossem mandões, dos rostos redondos, né? Bem rechonchudos, como donos da razão. E aí um trecho muito marcante, né? Essa questão da crise da identidade. Então a Aurora bate firme. Por que, que ela precisa aprender a ler e escrever? Quando eu morrer, quem vai saber que eu existi depois de um tempo? Quem vai saber como eu era? Eu sou Aurora. Tem vontade de gritar e sacudir a mãe para que escute. Então vejam que essa identidade só vai acontecer se ela saber ler e escrever. Ao final do texto todo, né, da parte 2, a Nilma Lacerda recebe uma caixa da tia avó quando ela falece e tem um tecido bordadinho escrito Aurora. Então, é nessa hora que a gente derrama lágrimas, né, no final do livro, porque a gente percebe que, apesar de não saber ler e escrever, pelo menos ela conseguiu cumprir a missão de escrever o próprio nome. Não é um livro, né, com final feliz, mas o questionamento que ele levanta, principalmente nessas oposições do que era direito, do que é direito hoje, é bem forte. E a Henriqueta é uma personagem que é uma madame que vive em função do marido e tal. Ela é aquela mulher modelo, mas que ela guarda dentro de si um grande desejo de se libertar. E ela é a única personagem que, de fato, consegue alguma voz, né? E aí ela briga direto com o marido no final da parte, né? Para mostrar que, para se encontrar, é preciso ter voz. Então, mas é isso que eu estou fazendo, me dando ao respeito. Me dando ao respeito e descobrindo que posso fazer algumas outras coisas, além de cuidar da casa e velar pela saúde do meu filho. Então, veja que hoje
né, os jovens, quando eles vão atrás de um livro, ou eles, ou pelo menos os best-sellers, né, a gente encontra obras em que é zona de conforto, não incomoda e não leva reflexão. Né? A gente precisa de obras como a de Nima Lacerda, a gente precisa dos temas fraturantes para que a gente volte e entenda como foi difícil, por exemplo, essa aquisição de direito, como a leitura escrita, como o direito por si só, ele é importante para formar a identidade, né? E como a leitura é responsável por essa expansão do horizonte de expectativas, né? Então, para concluir, há na obra de Lacerda uma voz em sua manifestação capaz de avaliar os estereótipos em que foi inscrita, bem como os que a cercam, e por isso disposta a se desvencilhar dos papéis impingidos a essa voz, perguntando-se pela própria identidade. Justamente por isso, essa voz coloca luz sobre os pontos cegos, principalmente no que se refere às mulheres. Então, gente, para concluir, é isso. O que, que a gente precisa hoje, né? É, que esses livros evoquem nas pessoas e lembra e façam que elas recordarem, né, sobre toda essa aquisição de direitos e sobre e sobretudo sobre essa questão de gênero que é tão gritante, né, na nossa sociedade, mas a gente, quando a gente ganha um direito, a gente esquece o tanto que a gente lutou, né, mas existe coisas ainda que precisamos lutar para ter direito. É isso. Obrigada. Bem, Cecília, parabéns. Acho que agora, né, Alice, podemos abrir para as questões, Cecília. Eu não sei como funciona o Clóvis. O Clóvis, ele está cuidando do YouTube, então, pessoal. Tem um pequeno atraso aí entre o YouTube e o... Entre o YouTube e o que está acontecendo aqui, de fato. Mas para o pessoal que está no YouTube, vocês podem postar as dúvidas que vocês tiverem. A gente consegue ter acesso, a gente pode responder. E aí também as dúvidas aqui do pessoal da plataforma. Então, vou fazer uma síntese rápida das falas, né? A Alice apresentou, então eu acabo assumindo o papel de síntese. Eu acho que todas as obras extremamente interessantes, né, Alice? Acho que todas concordam comigo. E muita coincidência que todas as obras, né, nós, coincidência não, nós vimos, né? E Stephanie, eu gosto demais do mundo do Black Power de Tayo, e todas as obras que você apresentou realmente são ativas. A gente vê da década de 70 para cá, como a literatura juvenil mudou, né? E como esse boom dessa produção dos filhos aí de Lobato, a Bojonga é uma das filhas de Lobato, a própria Nilma Lacerda é uma herdeira dessa produção toda, né? Como as mulheres escrevem textos altamente estéticos, uma linguagem extremamente rica, como problematizam coisas da contemporaneidade e conseguem falar de perto com o jovem. Como a Alice disse, né, é preciso trazer isso de forma natural, é preciso falar da dor, falar dos problemas, falar das coisas que muitas vezes silenciam, mas são crimes, né? Pensando aí na Cecília, que estudou direito, né? Como a privação de direitos, né? E como abusar de uma criança, extremamente traumático, né? E como a gente vai silenciar tudo isso? Então, a literatura nos oportuniza, né, nos dá esse espaço de diálogo e de discussão dessas questões, de uma forma, às vezes, simbólica, de uma forma, às vezes, poética, né, ou de denúncia social mesmo, algumas obras são mesmo no tom de denúncia social, mas que nos permite falar, falar disso é necessário, né? Então, acho que fazendo uma síntese, né, das apresentações desse bloco, né, pegamos a questão da mulher negra também, né, dessa literatura afro-brasileira, dessa literatura que precisa também ser discutida, não porque está numa lei, né, Stephanie, não porque tem a 11 mil ou a 10 mil, mas porque tem valor estético e porque tem temas ali que são necessários para o debate. É preciso falar sobre o bullying, sobre a discriminação racial, sobre a discriminação de gênero também, né? Por ser mulher, né?
a questão da pedofilia, do abuso sexual, a Alice falou muito bem da questão da síndrome de Estocolmo, né? E acho muito legal, todas muito encantadas com seus objetos de estudo. Essa coisa gostosa nós da área de letras, da área de educação, que a gente reconhece, né, o trabalho artístico no plano da linguagem. Todas mencionaram esse trabalho no plano da linguagem. A Cecília falando como que a Nilma, de forma extremamente inteligente, posiciona esse narrador para mostrar o silenciamento da voz da personagem. A Alice já mostrando a Bojunga na questão da dramatização, da teatralização do discurso. A Bojunga, pelo contrário, relativiza esse narrador e concede voz aos personagens. Extremamente polifônica a obra dela, né? A Nilma faz monológico de propósito para soar como denúncia social. E todas as obras muito ricas. Vamos ver agora o que, que o Clóvis tem de questões para a gente, Cecília. Ah, sim. A Leitura em Casa na Quarentena, que é o título ali do login dela, ela pede para a Stephanie falar um pouco mais sobre o livro Meninas Rebeldes. Bom, eu conheci o livro Meninas Rebeldes selecionando um presente para dar para uma menina, de aniversário para uma menina. Até então eu não trabalhava diretamente, meu objeto de pesquisa não era diretamente os feminismos, tampouco a literatura. Eu trabalhava mais nas questões de multiletramentos, de letramentos, enfim. E numa visita eu encontrei esse livro e me chamou bastante atenção, porque são fábulas não muito longas, que abordam, eu acho que traz uma perspectiva diferente dessas fábulas que posso englobar também a minha geração, cresceu lendo. Então, ela traz as mulheres numa perspectiva diferente, as mulheres num contexto social totalmente diferente, onde a gente não tem mais aí um homem que precisa salvá-la, onde a gente não tem esse estigma da mulher perfeita, da princesa idealizada, dos contos de fadas. Então, assim, eu não me lembro quantas fábulas existem, não consigo me lembrar agora. Mas todas elas trazem essas temáticas, essas rupturas do que se entende por ser princesa, do que se entende por ser um ideal de que os contos de fadas antes exigiam que a gente fosse, ou que colocava no nosso imaginário uma figura simbólica do que a gente deveria representar. Então, são diversas fábulas que trabalham com esse imaginário, mas de uma forma que traz essa ruptura, né? Fugindo desse tradicional, desse, se assim posso dizer, desse conto da Disney, da Disney que a Disney traz, desse mundo fantasioso. Fantasioso, sim, porque a gente vem do fantástico, a gente vem da fábula, mas sempre trazendo para um contexto real, do que você pode ser e do que você pode imaginar dentro das suas perspectivas. Stephanie, você consegue compartilhar, fazendo favor, a capa do livro? Sim, só um momento. A professora Andresa, li o livro O Convidador de Pirilampos, de Ondjaki, e fiquei encantada pela delicadeza de abordar a temática entre o colonizador e o colonizado de forma muito lúdica. Além disso, um minutinho só. Tudo que Ondjaki faz é maravilhoso, né? Aí vou amarrar com as autoras que foram apresentadas hoje, do Ondjaki. A linguagem extremamente metafórica e a prosa poética que ele consegue trabalhar de forma brilhante. Para essa pessoa, recomendo ler Bartolomeu Campos de Queiroz, a encontrar também uma prosa poética belíssima, tá bom? Além disso, a Ana Luísa Figueiredo, ela comentou durante a transmissão da professora Alice que leu o livro O Abraço, da Lígia Bojunga, aos 12 anos, e que realmente conseguiu entender tudo do que se tratava ali.
Muito bom, né? Então, achei interessante esse depoimento. Uma pessoa, aos 12 anos, leu O Abraço. E quando eu apresento esse livro na graduação, os meus alunos sempre falam assim, nossa, professora, mas esse livro não é muito pesado para levar para as escolas? E é bem esse livro que eu comentei, que é do... É um diálogo do Ilan Breman e do Luiz Felipe Pondé, Quem Tem Medo do Lobo Mau, Impacto Politicamente Correto na Formação das Crianças. E a gente tem visto, né? Principalmente, até a Lígia Bojunga teve uma polêmica com o livro A Bolsa Amarela, né, dizendo que era um livro que vai tratar sobre questão de gêneros, então que não deve ser trabalhado com as crianças. Né, e eles até comentam, ah, não pode mais contar a Bela Adormecida, porque o príncipe deixa a Bela Adormecida dormindo, então isso é um abuso. Ou, ah, não pode mais contar, né, o conto do João Pé de Feijão, porque trata sobre roubo e o João ainda mata o gigante. Né? Então, é um exemplo ruim para a criança. Então, isso é muito interessante, porque a todo momento, não sei se é uma questão de hipocrisia ou se é uma questão, né, de superproteção, mas a sociedade hoje está criando as crianças numa bolha, e tudo é proibido, nada pode, não pode, né, ter contato com nada que a criança venha a sofrer ou... suscitar um sentimento de tristeza ou qualquer coisa. E isso, de repente, está levando a nós termos essa sociedade atual, né? Que é tudo muito difícil, tudo muito complexo, você não pode falar nada. Eu falo que é uma geração assim, flocos de neve. Qualquer coisa que você fala, a pessoa se derrete, começa a chorar. Porque sofrer dor também faz parte da vida, né? E eu acredito, assim, que trazer esse tema, né, do abuso infantil é muito importante, porque a criança, ela não percebe essas questões, né, que ela está sendo abusada, e de repente isso, ela acha até que, né, se começa a se culpar disso tudo. Então, se isso não for tratado, não for comentado e trazido, é lógico, por uma pessoa como, né, de um texto altamente literário, de uma forma, né, escrita, de forma sensível mesmo. Porque aqui, quer dizer, é a criança falando, é a voz da criança, né? São as angústias da criança que é trazida. Então, isso é muito interessante. Então, uma pessoa, né, um depoimento de uma pessoa que aos 12 anos leu esse livro e conseguiu ler e entender, é algo assim que eu vejo que é realmente importante levar, né, as obras da Lígia Bojunga nas escolas. Não só até da Lígia, mas de outros que trazem esses temas, né, fraturantes. Até porque, né, professora Alice, há um silenciamento muito grande por parte da escola, né, em discutir esse tipo de tema. E às vezes eles são necessários serem discutidos para a criança poder ter um suporte emocional, né, para alguém dar abertura para ela denunciar algum tipo de atitude. Isso, né? E cada dia mais a gente, né, começa a ver esses absurdos, né, na sociedade. Uhum. A Larissa Prado diz que a autora, Clarice Lotterman, em seu livro, escreve para armazenar o tempo. Morte e Arte, na obra de Lígia Bojunga. Analisa as representações da morte em algumas obras de Lígia. Recomendo a leitura. Exatamente. Agradecemos a Clarice Lotterman, nossa amiga, né, Alice? Isso. É uma pessoa realmente maravilhosa. Se foi alguém que leu o texto dela, está muito bem fundamentado. Muito bem orientado, porque de fato é uma grande intelectual. A Williane Cláudia Santos diz: acredito que é cruel poupar as crianças das dores e angústias reais, porque elas vão se deparar com isso sem a menor estrutura para lidar.
A Andressa completa. A dor e o sofrimento vão existir de qualquer maneira. O problema é não tratar dos assuntos de maneira aberta para que as pessoas tenham arsenal emocional para lidar com eles. Muito inteligente as duas. Tamires, algum comentário, Tamires? Oi, Eliane. Eu acho também que essa questão do silenciamento tem que ser trazida mesmo para a sala de aula, não só com a Elisa Bojunga, né, mas com outros autores da literatura infantil juvenil. É muito importante, né? Nós, professores, levar esses livros para a sala de aula. Acho que é como, né? Tanto na questão do como escrever, como enunciar o texto, isso, né, trazendo de forma literária, não utilitária, e também na sala de aula, né, como você trazer esses temas, né, como trabalhar esses temas. Eu acho que essa é a grande questão. Quer dizer, você não pode trazer esses temas tão polêmicos se você não vai ficar com os alunos, né, o professor... permanente da turma, né? Se é, por exemplo, uma aula de estágio, por exemplo, eu falo para os meus alunos, não leve esses temas, porque depois isso vai suscitar várias polêmicas e você não estará ali presente para responder aos alunos. Então, você precisa conhecer os alunos, você precisa ter uma certa interação com eles, e uma certa ligação para trazer também esses temas polêmicos. Alice, a Juliana Coerich concorda, ela disse, sim, melhor nós como escola abordar esse tema de forma a dar suporte e estar atento às suas dúvidas, seus receios, do que apenas ignorar e deixar que elas sejam bombardeadas com essas questões lá fora. Uhum. Ou de forma equivocada, às vezes, pela mídia, numa forma espetacularizante, numa forma vulgar, né? O professor é, sem dúvida, o educador, a pessoa mais adequada para poder falar desses temas, né? Stephanie, a leitura em casa na quarentena, ela ainda continua a perguntar. São dois volumes com o mesmo título? Daquele das Garotas Rebeldes. Porque li recentemente este livro e não percebi como fábulas, histórias de mulheres que se superam como mulheres com feitos importantes. Aí ela completa, são 100 histórias de mulheres inspiradoras. Ô, Stephanie, um momentinho só. Tá com o seu microfone. Ah, sim, foi. Agora foi. Na verdade, são três livros, né? Alguns, sim, são fábulas, mas não todos, tá? São histórias de mulheres. E o último são... Eu não me lembro agora o livro, o título do último... Mas são, fala alguma coisa sobre as profissões, o lugar das mulheres da sociedade, eu não consigo me lembrar o nome do último agora. Mas são três volumes da Helena Faville, e não necessariamente todos são fábulas, tá? Mas eles, é como se tivesse uma pegada na narrativa ali da fábula, mas não todos necessariamente são fábulas. Eu achei muito interessante também, Stephanie, sobre as 15 manifestos da Shimada, e que você comenta, né, que um é ensinar a ler, outro é ensinar a questionar a linguagem. E a gente vê o quanto que isso é importante, né? Ler. E até daí, na hora eu me lembrei do livro, como também da série, da Handmaid Tales, que é proibida as mulheres a lerem, né? Uma das proibições que foram colocadas é proibida a mulher ler. Então, para você ver o quanto que é importante a leitura, né? E refletir sobre essa leitura. E, a partir daí, a gente vê o quanto que é importante trabalhar com a formação do leitor, né? E achei muito interessante todos os livros que você trouxe aí para realmente formar, né, essas crianças, essas mulheres com a mente mais aberta, mais, né, independente e sabendo se posicionar, digamos assim, se empoderando, né, que é a palavra, né, não só a moda, mas eu acho que é necessário mesmo. Aproveitando, só para fazer uma retratação,
que a Ana Paula Vieira da Silva colocou aqui no chat, achei super importante, é que ali no embalo da conversa eu acabei usando um termo que eu li na sinopse, mas que precisa ser corrigido, que não é somente bullying, a gente não está falando só de bullying. No caso da Tayó, é racismo. Então, é interessante a gente fazer essa separação de que existe bullying e existe racismo. E no caso que, além de um bullying, a Tayó também sofre, principalmente, o racismo. Então, obrigada aí pela observação da Ana Paula, só para fazer essa retratação. Uhum. Além disso, coordenadoras, a Andressa Freitas, ela comenta, né, sobre essa dificuldade em tratar de temas fraturantes, de um modo geral, nas escolas públicas, né, porque no ensino público, que é o lugar de atuação dela, nada pode, tudo vai ser mal recebido e mal interpretado. Muito difícil, estamos vivendo tempos difíceis, né, mas o que a Alice acabou de dizer, a cultura abre não só portas, abre também a mente das pessoas, né? Então, é papel do professor assegurar a conquista e ter acesso à herança cultural, né? Então, quanto mais nos depararmos com obstáculos, mais leituras nós devemos propor em sala de aula. Eu, na graduação, mesmo dentro da faculdade, meus alunos sabem, Cecília está aqui, Tamires me orientando também, toda aula, ou eu começo ou eu termino lendo para os meus alunos. Eu falo assim, mas na faculdade, professora? Na faculdade. Porque só tem um jeito de socializarmos a leitura. Mostrando, em primeiro lugar, que nós, professores, lemos. Que nós, professores, gostamos. Que nós, professores, apreciamos. A paixão do professor acaba passando também para o aluno. Mas ele precisa ver sentido naquilo. Aquilo também tem que estar relacionado suas vivências, aquilo que ele sofre, problematiza ou traz para a sala de aula. Isso que a Alice falou é muito importante. Conhecer teu alunado, estabelecer uma relação de confiança entre professor e aluno, um pacto pedagógico muito claro, né, Alice? Muito bem marcado. E saber, sobretudo, quais são os grandes obstáculos e dificuldades deles, em primeiro lugar. E também ter muito cuidado no grau de dificuldade de leitura que se apresenta. Isso é gradual, é gradativo, você vai propondo leituras cada vez mais desafiadoras, mas sempre respeitando a maturidade da criança, o grau de desenvolvimento em que ela se encontra. Então, é um processo delicado e sensível, por isso a gente faz faculdade. Por isso, ficamos 4 anos na graduação, mais 3 no mestrado, mais 5, sei lá, no doutorado, no pós-doutorado. Porque isso não se aprende da noite para o dia. Precisa de formação. Formação para trabalhar, né? Mas eu entendo tudo isso que ela fala. Eu entendo a sua dor. Entendo, é verdade. Acho que todos nós que estamos aqui somos professores. Bom, professoras coordenadoras, muito obrigada. Vamos encerrar o primeiro bloco. Para o pessoal que está no YouTube, eu convido vocês, né, a fazer um pequeno intervalo, assim como as professoras coordenadoras. A gente volta às 3h40, tá bom? Fiquem aí, temos mais 2 apresentações. Muito obrigada. Obrigada, Cecília. Thank you.
professora Eliane. Seu microfone está ligado. Olá. E aí, tudo bem? Tranquilo? Tudo certo. A Fabrícia já está por aqui. Oi, Fabrícia, tudo bom? Tudo bem. Você está bem? Está cansada, Fabrícia? Muita aula? Bastante aula. Estamos todos, né? Eu vou aproveitar, deixa. E tem a professora Andresa, que é de Portugal, e ela disse: amei muito, estou cá em Portugal e não percebo muito essas discussões sobre esses temas. Agradecemos imensamente. Portugal é a parceira nas pesquisas, é a irmã. E diga-lhe, Cecília, não sei se ela está nos ouvindo agora. Está sim, está sim. Que é uma honra recebê-la e seria um prazer imenso poder estreitar mais contatos. Né? Quero fazer convites para ficar mais próxima, para as nossas publicações, tá bom? Tudo certo. Pessoal do YouTube, as comunicações começam dentro de 2 minutos. A gente só está aguardando a professora Alice voltar e a comunicadora Juliana. Alice, Cecília, passe o meu e-mail. Está dando eco. Tá, deixa eu ver aqui. Fale comigo agora. Ah, melhorou. Estava dando retorno. Então, passe o meu e-mail para a professora de Portugal, diga que estamos felizes com a vinda dela, que ela, se ela quiser conversar, né, sobre o assunto literatura infantil e juvenil, estamos à disposição, tá bom? Tá bom. Fabrícia, é o seu microfone que está dando um pouquinho de eco, se você puder abaixar um pouquinho o volume do eu não sei se é no fone, mas a gente vai ajustando. Professora Eliane Galvão, a Juliana já chegou. Seja bem-vinda, Juliana. Boa tarde, professora. Tudo bem? É tempo que a gente não se vê, né? Faz tempo. Saudades, nossa. Só nos eventos, né, Juliana? Só nos eventos. E quando dá tempo, né? Quando dá tempo. Estamos todos nos dividindo entre várias tarefas, né? Ao mesmo tempo. Sim. Mas é um prazer recebê-la, assim como é um prazer recebê-la, viu, Fabrícia? É um prazer estar aqui hoje. Nós agradecemos. Vamos só aguardar a Alice retornar, né? Para a gente fazer o segundo bloco. Tá certo. Pronto, a professora Alice já chegou. Oi, boa tarde a todos. Boa tarde. Então, acho que a gente faz uma apresentaçãozinha, Alice, para o segundo bloco, bem rápida. Eles não entraram no primeiro bloco, né, Cecília? Então, a Fabrícia e a Juliana não estavam presentes. Então, bem rapidamente, para quem está chegando agora, o tema do nosso simpósio é temas fraturantes no livro infantil e juvenil contemporâneo, né? São narrativas que integram temas trágicos, como opressão, ausência de diálogo, crise identitária, entre outros, né, que podem surgir. E a gente pensou nesse viés mesmo da temática fraturante, primeiro, porque é próprio dessa produção, que está aí, pós-moderna e contemporânea, mas também porque é uma produção que prevê um leitor desejoso de encontrar esses temas do seu tempo, que lhe permitam refletir sobre diferentes formas de vida, né? Falar mesmo daquilo que às vezes incomoda, mas como a Alice já disse no primeiro bloco, falar, mas de forma poética, né? De forma sensível, por meio da linguagem literária, dotada de valor estético. Bom, Alice, gostaria de dizer alguma coisa? Então, boa tarde a todos, a todas. Boa tarde. Desejo um ótimo evento e que
né, tenhamos uma excelente apresentação agora e sustente várias discussões aí. Vou fazer só uma pequena introdução. O pessoal do YouTube que tiver dúvidas, vocês podem ir postando durante as apresentações, que no final a gente faz um apanhado aí, tá bom? É isso. Obrigada. Então, agora, Cecília, a Juliana vai fazer uma comunicação sobre a transformação proporcionada pela morte em um dente de leite, um saco de ossinhos, né? Da Nilma Lacerda, né, Juliana? Da Nilma Lacerda. Dialoga com a apresentação da Cecília no primeiro bloco, que também foi sobre pena de ganso, da Nilma Lacerda. Pena de ganso. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Gostaria muito de ter assistido a apresentação da Cecília, eu não pude, estava trabalhando. Gostaria de agradecer a oportunidade, principalmente de participar de um congresso dessa categoria, e sem sair da nossa casa, né, pela possibilidade remota, e ter palestras e falas tão importantes que contribuem tanto para aprofundamento do nosso trabalho, dos nossos estudos. Então, muito obrigada, professora Alice, professora Eliane, e muito obrigada, Cecília. Eu vou compartilhar a tela com vocês para fazer a apresentação. Eu gostaria de saber se vocês estão vendo o slide. O slide, ele está aparecendo? O slide está aparecendo para vocês? Você consegue me ouvir, Juliana? Consigo. Sim, agora tudo certo, pode começar. Você tem 15 minutos. Muito bem. O tema desse artigo em especial é a transformação proporcionada pela morte em um dente de leite e um saco de ossinhos, da autora Nilma Gonçalves Lacerda. É um artigo que eu escrevi em parceria com a professora Débora. A grande proposta aí é refletir um pouco sobre a perspectiva que a morte, né, da morte como um elemento de transformação para a vida das personagens, em especial para a personagem infantil Anita, a protagonista da obra Um Dente de Leite e um Saco de Ossinhos, da mesma autora. Quais são os objetivos? Primeiro, foi conhecer a produção da Nilma Gonçalves Lacerda, então como investigar as singularidades do projeto estético dessa autora, refletir sobre a produção lacerdiana, que ela pode alcançar algumas respostas fora e dentro do texto literário, no que concerne o poder da arte literária, segundo Antônio Cândido. Também apresentar reflexões da perspectiva transformadora que a morte oferece para alguns personagens em suas obras. Nessa obra em especial, analisada para a personagem Anita. Verificar as experiências que a obra de Lacerda pode provocar, como experiências humanizadoras, pensar dialeticamente. A obra O Dente de Leite e um Saco de Ossinhos, ela foi publicada em 2004. E o enredo, aparentemente comum, é a história de uma garota que vive em uma cidade pequena do interior com a mãe e com as tias. Então, ela mora na casa das tias com a mãe. Todas tias muito velhas e todas têm nomes de flores. E todas as tias têm muitas comadres. E as comadres visitam as tias. A protagonista, ela tinha muito medo da morte. E ela não vivia pensando nas possibilidades de morrer. Atormentada por esse problema, e é um problema muito comum de muitas crianças, principalmente, na verdade de todos, né, mas é um problema que perpassa muito esse universo, ela comenta isso com um jardineiro, Jordino, e ele fala para ela convidar a morte para ser a sua comadre. Quem sabe assim, você tornando-se comadre da morte, amiga, ela não a leve. E a menina aceitou, tornou-se comadre da morte, né, num ritual, né, de passagem ali,
E a morte aparece em sua casa. As duas têm aí travam aí uma grande amizade. A Anitta recebe a tarde toda, a morte toda a tarde, para tomar chá com bolinhos. Elas se descobrem com muitas afinidades. Então, é muito interessante esse relacionamento da criança com a morte, como a sua comadre. Então, inicialmente, essa perspectiva da morte, ela é apresentada, comparada pelo senso comum, amparada, pelo senso comum. Aquela do mundo do adulto, cerceando o mundo infantil. Então, num primeiro momento, que a criança fala muito sobre a morte, ela é muito privada, ela é muito cerceada. As próprias tias, as comadres, sempre falam para a criança não falar sobre a morte, que não é bom falar sobre a morte, que é perigoso falar sobre a morte. Por que uma criança tão pequena fala tanto sobre ela? Mas a morte, ela apresenta-se para a menina como uma mulher. O seu corpo é todo feito de conchas. Ela é extremamente vaidosa, ela é desbocada, ela é debochada, ela é sincera e é fiel. As duas, elas têm, como eu falei, uma amizade muito grande. E a morte presenteia a menina toda a visita com um saco de ossinhos. Então, nós temos aí a morte que presenteia a criança com um saco de ossos. E aí vem todo aquele trabalho, aquele cuidado de saber o que o osso representa. Dentro do osso existe o tutano, que é a amêndoa, o caroço que contém a amêndoa. Ou seja, o próprio esqueleto é a referência da permanência, da força, da imortalidade. Em troca, a menina dá para a morte o primeiro dente de leite que cai da sua boca, como uma troca de presentes. Ou seja, mais uma vez, esse entrelaçamento entre morte e vida. A perda da juventude da criança, a frustração, a castração, e a tomada de força, de posse, de força, de agressividade, porque o dente também representa tudo isso. Ele é a mó que esmaga para fornecer o alimento ao desejo. Então, ao mesmo tempo que eu tenho dois elementos que dialogam, tratando tanto da vida quanto da morte. Tem outros elementos simbólicos aí também na narrativa. Primeiro, todas as tias têm nomes de flores, e tudo isso está muito ligado também à vida e à morte. As flores presentes na morte e as flores presentes na vida. A concha, as conchas, na verdade, que são compostas, que compõem o corpo da morte, da dona morte, e ela descobre, porque quando a morte se dissolve com o vento, é uma rajada de vento, e todo aquele esqueleto se dissolve ao chão, ela vê que ela se dissolve em conchas. E a concha tem toda uma representatividade. A feminilidade, a representação da fecundação, da geração da vida. Então, essa grande tríade simbólica, que é o osso, o dente de leite, o dente e a concha, traz a morte como uma passagem física e espiritual da vida, como uma grande transformação. A criança passava de um momento da infância, de um momento daquela pré-infância, para um momento posterior. Ela deixa o dente de leite, ela entrega o dente de leite para um momento, para viver um momento futuro, e para talvez viver um momento sem esses medos. E a própria morte, com essa presença, é que lhe traz essa confiança. Os nomes, são bem representativos, e depois no artigo tem toda essa discussão em torno dos nomes. E a morte, então, ela se apresenta aí, nessa narrativa, como um grande elemento transformador. A literatura infanto-juvenil, produzida pela Nilma Gonçalves Lacerda, ela pode alcançar algumas respostas, tanto dentro quanto fora do texto literário. Ou seja, elas perpassam as influências do meio, assim como elas afetam o próprio meio. Então, elas transformam e afetam o meio. E algumas questões que foram levantadas e posteriormente nós buscamos responder seriam essas.
Qual seria a perspectiva da finitude da vida, que a finitude da vida pode oferecer na obra lacerdiana? Foi uma das coisas que mais me intrigou ao olhar para a produção da Nilma Gonçalves Lacerda. Em outras obras, em várias obras, a Nilma Gonçalves Lacerda também apresenta essa perspectiva de finitude da vida. Outra questão, que direção essa configuração percorre? Que direção que ela nos leva? Aquela pedagogizante da voz do adulto, que quer engessar o pensamento infantil, ou aquela que liberta para a criança mesma, para que a criança mesma possa refletir sobre, em comunhão com o texto, dialogando com esse texto. Então, a que caminho ela leva o leitor? E ao proporcionar a experiência do cessar da vida, a literatura infanto-juvenil produzida por Nilma Gonçalves Lacerda teria a possibilidade de humanizar o homem, segundo as concepções do Cândido? Então, será que a experiência de ler um texto desse pode contribuir para essa humanização do ser humano, segundo a perspectiva do Cândido? E podemos dizer, então, que um dente de leite e um saco de ossinhos, a morte, ela presenteava a criança com os ossinhos, colecionados das suas aventuras mortais, e recebia de Anitta o seu mais precioso bem, o fruto de passagem e transformação física e psicológica, que foi o seu dente de leite. Então, podemos dizer que algumas dessas perguntas foram levantadas no decorrer da pesquisa, no decorrer da análise, e podemos dizer que essa transformação veio simbolicamente por meio desses elementos também presentes na narrativa. A prosa lacerdiana, organicamente enredada pela poesia, conduz o leitor a percorrer seus próprios caminhos, tomar suas próprias decisões, levantar suas próprias dúvidas, viver seus próprios vazios e sentir suas mais íntimas emoções e sensações, mediadas por um profundo material artístico e humano, a literatura. São essas considerações que eu gostaria de fazer no momento. Agradeço a atenção de todos. Obrigada. Parabéns, Juliana. Belíssima apresentação, muito sensível. Muito obrigada. E agora, né, nós teremos a Fabrícia, com a análise temática da obra Beijos Mágicos, da Ana Maria Machado. A Fabrícia já vem estudando a produção literária da Ana Maria Machado no mestrado, né, e vai prosseguir pelo doutorado. Então, vamos lá, Fabrícia. Boa tarde a todos. Queria agradecer a oportunidade de estar aqui, apresentando esse trabalho para vocês. Também vou compartilhar a minha tela. Eu preparei uma breve apresentação. Para vocês me falem se está tudo ok. Está aparecendo aí para vocês? Tudo certo, está. Fabrício. Tudo bem. Então, eu trouxe, né, uma análise temática da obra Beijos Mágicos, que é uma obra que eu ainda não apresentei, né, nenhum trabalho sobre, mas que é bem pertinente para esse simpósio que nós estamos participando agora. Essa é a capa da história, né, que foi escrita pela Ana Maria Machado, ilustrada pelo Rogério Coelho. E o que eu acho interessante nessa capa é que, para trabalhar principalmente, né, o que Fabrício, eu trabalho na educação infantil, mas... Fabrício, foi, o seu áudio está um pouco baixo. Está baixo? Está baixo. Eu vou tentar desconectar aqui. Isso. Melhorou? Melhorou bastante. Tá. Que, como eu estava falando, e que eu acho interessante, né, nessa obra, que pode ser trabalhada no ensino infantil, no ensino fundamental, é que, para fazer uma análise com os alunos a partir da capa dessa história,
a gente tem uma possibilidade imensa de trabalho, né? Porque a obra chamada Beijos Mágicos, e se eles forem analisar, acaba com uma menina passeando por um gramado, espalhando beijos por aí, a gente tem uma possibilidade grande de interpretações sem conhecer, sem descobrir, na verdade, a real história, né? O real enredo. Aí eu trouxe uma frase do Humberto Eco: acredito que a vida serve apenas para recordar a nossa própria infância, para remeter mesmo às memórias que a infância nos traz. E como que é importante a gente ter uma boa recordação da memória e também para reforçar a ideia da importância de ter um contato com a leitura literária desde cedo, para que ela também esteja nessa nossa memória da infância. Essa é a página de guarda, que ela se difere bem da capa, né? Ela tem esse fundo branco e a imagem desse castelo, que aí a gente já pode imaginar que a história vai se remeter a algum conto de fada, mas a gente ainda não sabe o que vem por aí, né? Qual é a verdadeira história. Eu coloquei como título Conto de Fada, As Avessas, porque essa história começa totalmente ao contrário do que as crianças estão acostumadas. Eu coloquei essa ilustração que aparece na primeira folha, que é a imagem que a menina tem do pai, que é esse homem que conta histórias para ela dormir. Na verdade, a história se passa da seguinte maneira. A Nanda, que é a personagem principal, ela mora com o pai, ela tem os pais separados, ela mora com o pai e visita a mãe aos finais de semana, que é bem o retrato da família contemporânea, mas de uma forma diferente, porque geralmente as crianças, quando os pais são separados, ficam com as mães. Mas nesse caso, ela fica com o pai. E ela tem um relacionamento muito forte com o pai. E ele conta sempre histórias para ela, e ela fala que ela é feliz para sempre com ele, assim como a Branca de Neve, a Rapunzel, a Cinderela, e ele é o príncipe dela. Só que no desenrolar da história, esse feliz para sempre, ele tem uma ruptura, porque o pai dela encontra uma namorada e ela não aceita esse namoro do pai. Então, ela... Ela fala que ela tem o nariz grande, cabelo liso e comprido, vestida de preto, toda hora dando gargalhada, bem característico de uma bruxa mesmo. Fala até que ela tinha um gato e um caldeirão, que era disfarçado de panela, que ela colocava ervas para enfeitiçar o pai dela. E aí, né, no desenrolar da história, o pai se casa mesmo com a Bebel. E por isso a menina sente muito ciúme e vai morar com a mãe. E a mãe até pede para ela aceitar o relacionamento, que é só uma questão de ciúme, que o pai não ia deixar de amá-la, mas ela decide morar com a mãe. E nesse período, a madrasta dela engravida. Quando ela engravida, aí é que tem a aproximação entre as duas. Porque a Nanda, com o intuito de chamar a atenção, fica andando na sala, fazendo barulho com o velocípede dela. E aí ela cai e se machuca. E aí, então, a madrasta dá um beijo no machucado dela. E ela ficou com medo de também ser enfeitiçada por esse beijo. Depois, né, logo em seguida, a Bebel já vai para o hospital e tem o irmãozinho da Nanda, que ela vai conhecer, e ele chorando, né, recém-nascido, chorando, e ela pega e dá um beijinho nele. Aí ela descobre que o beijo dela também foi capaz de fazer o neném chorar. E também acabou com esse clima
de hostilidade entre ela e a madrasta. Aí, no livro, aparece assim: Nanda olhou bem para ele, para o pai, para Bebel, e fez com os dois o mesmo que já tinha feito com o neném. Deu beijos. Beijos mágicos, como só ela podia dar. Beijos capazes de quebrar encantos de um príncipe, de acalmar choro de neném e de fazer nascer sorriso em gente grande. E, principalmente, beijos capazes de fazer bruxa virar gente de verdade, com quem até se pode ser feliz para sempre. Então, é uma história bem diferente do que as crianças estão acostumadas, além de mostrar para eles, né, que essa realidade que muitos enfrentam é possível viver em harmonia. O foco narrativo da história a história é realizada na perspectiva infantil por um narrador onisciente neutro, com o discurso indireto livre. E para evidenciar essa perspectiva infantil, eu coloquei essa ilustração que mostra realmente a visão que a menina tem da madrasta enquanto cozinhava para o pai, que ela enxerga ela mesma como uma bruxa, quando, na verdade, ela era uma pessoa comum que só queria fazer o bem para todos eles. No texto, o discurso indireto livre é evidenciado na passagem que o pai tenta convencer a Nanda a gostar da Bebel, e ela fala, gostar dela coisa nenhuma. E então, o pensamento dela é feito sem que ela diga de forma direta. Em seguida, as personagens. No plano da ilustração, a Nanda, às vezes, é colocada em primeiro plano e, às vezes, fica diminuída quando ela fica do lado da Bebel e do pai dela. E aí, o texto completa o sentido do texto escrito. As imagens também no texto, elas são dissociativas. Então, o texto e a imagem, eles dividem o mesmo espaço. A Nanda, como já, vocês já puderam perceber, ela é a personagem principal, que conta a história dela sobre essa vida que ela tem. E fica subentendido que a Nanda havia superado a separação dos pais, né? Só que a chegada da Bebel ia ser outra batalha que ela teria que enfrentar para poder seguir a vida feliz para sempre como ela queria, né? Então, eu acho essa história muito interessante para as crianças poderem entender mais sobre a questão da separação dos pais e aceitar esse momento que, para eles, é muito difícil. A questão do tempo e do espaço, no decorrer da história, a gente nem percebe, é uma história bastante gostosa de fazer a leitura, então a gente nem percebe o passar do tempo. Mas a gente vê que ela dura cerca de 9 meses ou um pouco mais por questão do nascimento do irmãozinho da Nanda, que é quem transforma todo aquele cenário que eles estavam enfrentando. E aí eu coloquei algumas propostas de atividades que podem ser feitas tanto na educação infantil quanto no ensino fundamental, que é uma roda de conversa com as crianças a respeito do que eles acharam sobre a história, se eles se identificaram, se eles já viveram algum momento parecido, se alguma coisa incomodou, algum momento que eles viram na história chegou a incomodar, se eles identificaram, né? Porque a história fala sobre a Branca de Neve, fala sobre outras princesas, se eles conseguem identificar quais são esses personagens, de qual história que eles pertencem. E também podem ser feitas análises das ilustrações, para ver o que eles pensam a respeito da ilustração, para ver se eles conseguem identificar o que ele,
que eles acham sobre a imagem da Nanda, a imagem que a Nanda tem da madrasta dela, né, como análise do comportamento da personagem. E, né, no caso da educação infantil, como eles ainda não escrevem, né, para fazer uma produção oral da história sobre a infância, um momento que marcou, um momento que foi difícil, que eles enfrentaram, que apontamento eles podem ter a partir dessa história trabalhada. Eu acho que era só isso, gente. Deixa eu ver como que eu fecho aqui agora. Parabéns, Fabrícia. Fez uma boa apresentação. Um texto lindo, né, Fabrícia? Lindo, lindo. Eu adoro esse texto. Muito bom de trabalhar. Oh, meu Deus. Peço desculpas, tive um problema aqui com o computador, já arrumei. Cecília, acho que agora a gente pode fazer uma síntese, né, Alice? O que você acha desse segundo bloco, né? E abrimos para as questões lá do YouTube. Temos também a Nilma Lacerda, Juliana e Cecília podem trocar depois, né? Bibliografia, pesquisa. Juliana já vem há algum tempo, né, Juliana, pesquisando a obra da Nilma Lacerda. Esse é o objeto de estudo. Foi meu objeto de estudo no doutorado. Ah, nós gostaríamos de ler a sua tese, viu? Eliane, eu acho que ela que escreveu aquela dissertação sobre a morte em Nilma Lacerda. É isso, Juliana? Sim. Juliana, estou de olho em você. Foi. Então nós já lemos, Juliana. Meu orientador foi o professor Secantini. Já lemos. Olha, excelente trabalho. Excelente trabalho. E aí, acho que a gente poderia falar um pouquinho, né, dessa questão. Você trazendo a questão da morte, que eu acho extremamente rico também discutir com a criança, sobretudo, né, Alice, em tempo de pandemia, em que a morte é assunto, né? E a Fabrícia trazendo essa questão de como lidar com essas novas configurações familiares, né, Fabrícia? E como lidar com a separação dos pais, isso é doloroso sempre. O menino maluquinho do Ziraldo já trazia essa questão, né, há algum tempo, e como é que a Ana Maria Machado vem trabalhando isso agora, de forma extremamente poética, e toda na dialogia e na intertextualidade com os contos de fadas, né? Me lembra, Juliana, também, Intermitências da Morte, do Saramago. Saramago. Se Enganar a Morte, de Ricardo Azevedo. O próprio De Morte, da Ângela Lago, né? Que é um texto que eu amo, assim, um livro que eu acho extremamente inteligente. Que a gente vai ter... E a Menina que Roubava Livros, né? Que eu tenho o narrador, Morte. Eliane, então, Rosângela, ela também lembrou de Só Um Minutinho. Só um minutinho, verdade, muito bacana. Então, acho que agora a gente pode abrir para as questões. Alice, gostaria de comentar, Alice, alguma coisa? Em relação à questão da morte, né? Tem um texto do Humberto Eco, que ele, acho que é sobre algumas funções da literatura, e ele, né, comenta, né, como o Cândido também fala sobre as funções da literatura, que a literatura tem a função psicológica de, né, que todo ser humano necessita de ficção e fantasia, tem a função humanizadora, tem a função de conhecer o mundo e a si mesmo, mas Humberto Eco diz que ele acredita que a literatura tem a função de educação ao fado, quer dizer, esse lado, né, literário, artístico, voltado à questão da arte, e a morte, né, que é uma das funções principais da literatura. Porque quando você
trata da morte, você vai falar da vida também, né? Porque, quer queira, quer não, a única certeza que nós temos é que um dia nós vamos morrer. E, ao falar da morte, a gente vai também valorizar a vida, né? Então, achei muito interessante a temática que a Juliana trouxe. Não conhecia essa história da Nilma Lacerda. Então, muito bacana, muito legal. E, né, e dentro desses temas fraturantes, que as, né, alguns pais acham que não pode falar sobre morte para as crianças, olha como esse texto da Nilma Lacerda é um texto, assim, muito gostoso, né? É, para trabalhar essa temática. Como a Eliane lembrou, né, o Contos de Enganar a Morte, do Ricardo Azevedo, né, da Ângela Lago. Então, são obras que tratam desses temas, né, de uma forma sensível, literária, né, altamente artística, e que leva às reflexões, né, para a criança, para pensar nessa questão da morte, mas também na vida. Né? Porque é aí que você vai valorizar mais a vida. Né? E nos contos do, né, Como Enganar a Morte, quer dizer, a pessoa quer viver, né, porque ela valoriza a vida, né? É muito bacana isso. Eu achei muito importante uma fala da Juliana, que ela disse assim, a literatura transforma e afeta o próprio meio. Verdade, Juliana. Você gostaria de comentar um pouquinho mais sobre isso? É um assunto que daria muita discussão mesmo. Mas ela transforma, ela afeta, porque ela, quando o autor do texto literário, ele consegue manter essa dialética com o leitor, e não são todos os textos literários que a gente consegue ver que o autor, né, faz isso. A Nilma, em especial, consegue, porque ela dá essa autonomia para o leitor, construindo isso. Eu acho que, à medida que ele vai construindo essa interpretação, ele se afeta de alguma forma e acaba afetando o meio em que ele vive. Então, acho que tudo uma coisa muito intrincada ali, muito junta. É um processo que acontece junto. É um processo de crescimento, é um processo de transformação. Como Cândido mesmo fala, é um processo de humanização. E uma fala que é muito interessante, que ele fala que a literatura educa, sim, mas não nesse sentido que nós, de olho aí na pedagogia, né, gostaríamos, como professores, talvez. Mas ele educa como a vida, como altos e baixos, com luzes e sons. Sim. Então, os textos que ela... Faz viver, né, Juliana? A literatura faz viver. Ela faz viver intensamente. Intensamente. Né? Amarrando com a Fabrícia até emoções que, de repente, a criança não viveu, mas ela não precisa viver para ter empatia, para saber da dor do outro, para saber das dificuldades. Né? Não preciso passar pelo campo de concentração para ler, né, Diário de Anne Frank, mas por ler... Eu sei da dor do outro e eu sei aquela dor que ele vivenciou. Então, a literatura também adia a morte. Para completar, identifique, né? Juliana, aproveitando o gancho, a sua xará, Juliana Kuerik, acho que é assim que fala, não sei, me perdoe se eu estiver errado. É, como trabalhar com a morte considerando as diferentes concepções e também o que a criança traz pela cultura familiar? Eu acredito que... Vamos pensar... Eu tive experiência com as obras da Nilma e essa não é a única obra dela que trata da morte. Ela tem mais de 8 obras das 15, 16 que ela produziu. Ela tem mais de 8 obras que tratam desse tema. É uma resposta que assustou a própria autora. Ela se sentiu assustada em saber, com a minha pesquisa, depois que eu tive uma oportunidade de entrevistá-la, que tantas obras dela trabalhavam assim com a morte. Ela falou que não sabia que andava de braço dado com a morte tanto. Mas aí ela mesmo, né, me respondeu, então eu me apego à própria resposta da autora para poder, né, tentar responder essa questão. A morte, ela é inerente à vida.
independente de crença, independente de cultura, a convivência com a questão da morte é permanente na humanidade. Eu precisei fazer um estudo antropológico, entrei no ramo da sociologia, da antropologia, estudando lá desde a Era das Pedras, como que o homem lidava com a morte. Eu fiz esse adentramento para conhecer um pouquinho mais esse viés. Então, o que eu pude perceber, que independente da minha cultura e da concepção que eu tenha, é um assunto que está muito presente. Então, como lidar? Lidar de uma forma que eu não seja a voz do adulto sempre falando e sempre colocando o meu ponto de vista. Aquele ponto de vista que eu acho que é o correto. Eu acredito que essa autora, ela deixa para que o próprio leitor formule o seu ponto de vista. Ela traz a narrativa, mas só que ela não dá caminhos para você trilhar. Essa forma de trilhar e esse diálogo leitor e narrativa, ele é percorrido pelo próprio leitor. Então, por isso que escolher os textos, escolher as pessoas que trabalham isso de uma maneira assim, é talvez essencial. Né? Porque nós corremos o outro risco. Corremos o risco de ter obras altamente pedagogizantes sobre isso. E que direciona muito um ponto de vista. Então, esse tipo de obra mais aberta, ela faz com que o próprio leitor caminhe para o lado que ele desejar, de acordo com a sua cultura, com a sua formação, mas de uma forma mais leve. Então, por exemplo, essa criança tinha muito medo de morrer. E é uma coisa muito presente na vida das crianças, em determinados momentos. E enfrentando a morte de perto, conhecendo a morte, tendo ela como sua comadre, e conhecendo a morte não naquele perfil mistificado. A morte era linda, maravilhosa, sedutora, desbocada. Adorava falar besteira, adorava falar palavrão. Então, meio que rompe essa ideologia que nós temos, né? Daquela performance da morte, né? Com a foice e tudo mais. Então, isso quebra, isso acaba destruindo aquela construção muito caótica que nós fazemos dentro de nós. E liberta. É muito, muito bacana isso, porque liberta. Não tem como, não tem como responder exatamente essa questão. Não tem como, mas eu acredito que um bom texto literário, ele vai deixar essas lacunas e cada um vai preenchendo da maneira que lhe convém. Né? Obrigada, Juliana. Juliana, o Guilherme Magri também mandou saudações, diz que sente saudade. Um grande abraço, um grande abraço. Muito querido. Muito querido. Fabrícia. É a Juliana Querix. Ai, Juliana, eu vou conseguir, tá? A visão sempre ruim da madrasta, né? Podendo se adaptar para um padrasto também. Fabrícia, você... Oi. O microfone estava desativado, já ativei. Pode falar agora. Já. Então... Hoje em dia, como eu falei, né, como a separação dos pais está cada vez mais comum, né, essa visão tem de ambos os lados, né, tanto da madrasta como essa bruxa que aparece na história, que depois a menina mesmo vê que ela não é essa pessoa que ela enxergava, como também do pai, né, que pode também ser uma imagem de um padrasto que... Porque as crianças, elas, a princípio, elas sentem que o pai ou a mãe estão sendo substituídos, né? Quando, na verdade, não é assim. Então, a gente tem que, né, através dessa história, dá pra gente desconstruir essa visão que as crianças têm quando acontece a separação. Obrigada, Fabrícia. O Márcio Guimarães, ele chegou agora. E, infelizmente, né? Mas ele não sabe se recomendaram. Não, Márcio, já te adianto aqui. Mas ele indica A Árvore das Lembranças, de Brita Tekentrup. É um livro fantástico que aborda o tema da morte. Que bacana, eu não conheço. Eu vou anotar. A Thaís,
Muito obrigada. E a Thaís Freitas recomenda o Instagram, @pílulas_sombrias. Diz que tem muito sobre temas da morte, inclusive para crianças e jovens. Inclusive tem canal no YouTube. Muito obrigada pela indicação. Muito obrigada. Obrigada. Repete, Cecília, por favor. O Instagram. O último. Isso. Tá. @pílulas_sombrias. Ah, nós vamos consultar, com certeza. E o primeiro. Muito obrigada. O primeiro título, você pode repetir do livro? Ele claro. Indica. É A Árvore das Lembranças. Ótimo. Brita Teckentrup. Juliana, vou aproveitar e fazer uma questão antes de entrar em outra, da Silvana. É, foi fácil você entrar em contato com a Nilma Lacerda? Foi acessível? Foi fácil. Ela é uma pessoa muito acessível, muito querida. E eu peguei o e-mail dela no próprio... Ela tem uma página, né, na internet, uma página oficial. Lá tem um e-mail. Eu mandei... Ah, aquele e-mail funciona. Funciona. Ela legal. Responde. Então, ela foi muito, muito, muito espontânea, muito receptiva. É, fez a entrevista. É, e me fez, assim, um presente maravilhoso. Ao final de todo o processo... Ela escreveu um texto para mim, publicou na revista Retinas. Então, foi muito bacana. Foi uma experiência bem legal. Ah, que legal. Obrigada. Bom, continuando, a Silvana Carrijo, ela pergunta para você, Juliana. Eu gostaria da referência bibliográfica daquela frase do Humberto Eco sobre a memória da infância, por gentileza. Eu acho que foi da Fabrícia. Foi minha. Ah, foi da Fabrícia. Foi minha. Então, na verdade, eu peguei de uma dissertação. E aí, depois, eu não sei onde que eu posso enviar o link da dissertação. Pode mandar para mim, que eu encaminho para a Silvana. Tá. Silvana, chegará pelo seu e-mail. Silvana, prazer imenso tê-la conosco nessa tarde, viu? Silvana é uma amiga querida e uma grande pesquisadora na área de literatura. Silvana Carrijo é de Goiás, né? Catalão, Campos de Catalão, da Federal de Goiás. Pessoal do YouTube, mais alguma pergunta? Acho que é isso, Eliane. Então, nós agradecemos, né, Alice? Foi uma tarde, assim, maravilhosa. Agradecemos a todos vocês. É, Juliana, é um prazer imenso sempre te rever, né? Prazer. O seu texto foi leitura obrigatória ali para Cecília, que está louca ali, trabalhando também, né? Estou aberta. Estou muito aberta. O que você precisar, Cecília, com o maior carinho. Ah, muito obrigada. Ajuda. E eu quero agradecer a Cecília, agradecer a PUC pela oportunidade, em especial minha querida amiga Diana Navas, né? E a organização toda e, sobretudo, a minha amiga Alice, que está aqui do meu lado, minha parceira, de inúmeros trabalhos. Há quantos anos, Alice? Uns 30 anos que a gente trabalha juntos. Okay. Não fala isso, não descobri a nossa idade. Ai, meu Deus, é verdade. Não, faz só 10 anos que eu e a Alice estamos trabalhando juntas. Começamos outro dia. Então, Fabrício, parabéns. E parabéns a todos que apresentaram também no primeiro bloco. Agradecer a quem está no YouTube nos assistindo pela participação. É sempre um prazer imenso. É, ter novas referências, ter sempre posicionamentos, questionamentos, é isso que faz a ciência andar, tá? A ciência só existe no debate, na discussão. Não existe ciência no autoritarismo, quando uma única voz fala. Exatamente. Faço as minhas palavras, as palavras da Eliane, agradeço também a Cecília,
Né? O Clóvis também, que está nos auxiliando. Os bastidores. Né? Clóvis! A PUC, a Diana Navas, né, pela oportunidade. E a minha grande amiga Eliane, minha grande parceira. E a todos os que me apresentaram, né, parabéns pelas apresentações, muito obrigada. Chegamos a quase 80 pessoas assistindo ao mesmo tempo aí, para vocês comunicadores ficarem sabendo. Mas aproveita e deixa também para convidar quem está no YouTube. Amanhã temos uma nova, novas apresentações, né? É, começamos às 2 horas da manhã e aproveito para lembrar que a lista de presença está nos comentários do YouTube. Muito obrigada, Cecília. Obrigada. Tchau, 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 gente. Muito obrigada. Prazer imenso. Tchau.